Bom dia, bom dia, o pessoal de casa, o pessoal aqui presencial. Sexta-feira, 17 de setembro, 2 aulas de matemática. Nós vamos falar sobre um conteúdo da nossa avaliação. Lembra que eu falei com vocês que nós estávamos revisando equações para a gente poder aprender a resolver sistemas envolvendo equações? Então, hoje nós vamos iniciar esse conteúdo no caderno, para que semana que vem a gente possa fazer as atividades propostas no livro. Para resolver um sistema, nós temos 3 métodos: adição, substituição e comparação. Sendo que nesse momento nós vamos aprender apenas adição e substituição. O método que você vai escolher para resolver é o mais adequado para cada probleminha. Porém, se eu resolver pelo método da substituição e você resolver pelo método da adição corretamente, nós vamos encontrar o mesmo resultado, tá? Então, aí no sistema que a gente possa resolver, nós temos 2 métodos. Tanto faz qual desses 2 métodos nós vamos utilizar, que nós vamos encontrar a mesma resposta, tá? Deixa eu abrir aqui o arquivo, já vai botando aí no caderno. Vamos utilizar o caderno. Primeiramente, nós vamos falar sobre o sistema, o método de resolução da substituição, tá? Vou compartilhar a tela aqui para vocês e nós vamos resolver juntos. Método da substituição. Depois eu coloco um exemplo para o método da adição. Vou compartilhar aqui a tela só um minuto. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, pode falar, tá? Temos aí, né, o nosso título. Sistema de equação do primeiro grau com duas incógnitas. Um sistema é constituído por um conjunto de equações. Deixa eu aumentar aqui o zoom. Por um conjunto de equações que apresentam mais de uma incógnita. Para resolver um sistema, é necessário encontrar os valores que satisfaçam simultaneamente todas as equações. Então, a gente tem que determinar o valor de x e y, que torna tanto a primeira quanto a segunda equação verdadeira. Ok? Lembrando que a solução de um sistema é determinada por um par ordenado. Esse par ordenado, o próprio nome já está dizendo, né? Um par são dois valores. E sempre nessa ordem, sempre o x, o y. Então, em todo o sistema, você precisa determinar o valor de x e o de y. A ordem que você vai determinar esses valores vai depender da questão, tá? Mas, no final, você precisa ter o valor das duas incógnitas. Como resolver um sistema de equações do primeiro grau? Podemos resolver um sistema de equações de primeiro grau com duas incógnitas usando o método da substituição ou da soma, na verdade, adição. Vamos colocar aqui. Fica melhor, né? E hoje nós vamos falar sobre o método da substituição e daqui a pouco eu coloco um exemplo sobre o método da adição. Ok? Pegando aí o caderno. A data de hoje, 17 de setembro. Oi. Sim. Ué, você achou que a gente estivesse em qual mês? Ainda não. Oi?
tem que começar a tubeira no título, né? Do sistema de equação lá em cima. Vamos lá. Bom dia. Vamos lá, para quem chegou agora, mais uma vez, bom dia. Caderno de matemática. Só um minutinho que tem gente chegando. Ah, já foi. Caderno de matemática, tá? Para quem chegou agora. Daqui a pouco eu faço a chamada. Nós vamos resolver o método da substituição. Depois nós falaremos sobre o método da adição. E vamos fazer as atividades propostas no livro, tá? Já começou a copiar, Vitória? Vamos lá, mais 5 minutinhos para chegar nessa parte do método da substituição, tá? É preguiça, João? A preguiça. Oi, Ana, você vem por onde que eu nunca vejo você na rua? Você vem de rota? Não. Não. Ah, pela Paulerux. Como é que
Vamos lá, meninas, 3 minutinhos aí para terminar de copiar a primeira parte. Tem que chegar ali no método da substituição. Aí temos um exemplo, nós vamos explicar, eu vou explicar, né? Para que vocês possam fazer passo a passo, tudo direitinho. Lembrando que na sexta-feira que vem, nós vamos utilizar o caderno de geometria, tá? Para que a gente possa fazer a revisão de geometria na sexta-feira que vem. Nossa Senhora. Boa, Renan. Vitória, coitada. Verdade. Ah, foi. Não, é um negócio da mesa ali que ela foi botar a mochila, tá solto. Renan, né? Renan, né? A digital tá de quem, Gilberto? Quem colocou a mão agora por último? Já tá certo. Até que prove o contrário, né, Gilberto? O culpado. Até o STF assinar, meu filho, a sua soltura. Começou aí. Todo dia esse drama. Vou subir mais um pouquinho, tá? Tá? Ah? Terminou o primeiro parágrafo? Temos aí, ó, o primeiro exemplo, né? Todo sistema de equações tem aí duas incógnitas, que são duas letras para a gente determinar o valor, e duas equações. Nós temos que determinar o valor de x e y
dá um mesmo valor para x e o mesmo valor para y nas duas equações. Quando eu falo que satisfaça a equação, é que torne essa equação verdadeira, que essa equação esteja representando uma igualdade. Então, a gente tem que descobrir ali dois números que somado dê 12 e que 3 vezes o primeiro número menos o segundo dê 20. Então, já eu vou explicar como que a gente faz essa descoberta, né? Como que a gente determina o x e o y pelo método da substituição. Tia, X pode ser 8 por 4? Silêncio. Mais 2 minutinhos aí para eu levantar mais um pouquinho. Me empresta uma folha do seu caderno, por favor. Obrigada. Olha, gente. Olha o tempo aí, vocês estão conversando, daqui a pouco se atrasa. Quem chegou agora, caderno de matemática. Estamos falando aí sobre resolução de sistemas, né?
Você, Marcelo? Pensei que não. A primeira palavra é o quê? Vamos. Subir aqui mais um pouquinho. Então, olha só, a resolução, primeiro vamos começar escolhendo a primeira incógnita do sistema, que é a equação mais simples para isolar o x. Então, olha só, o primeiro passo, você escolhe uma das equações, tá? E vamos isolar o x. Mas se você quiser isolar o y também, não tem problema, tá? No final, nós vamos encontrar o mesmo resultado fazendo corretamente, obviamente, né? Então, aqui, uma dica. Sempre que você for escolher uma das duas, sempre escolha aquela onde o x e o y não tenha coeficiente. Ou seja, não tenha número na frente. Então, como eu vou começar a isolar o x, eu vou escolher a primeira equação. Então, vou botar aqui, ó. Resolução. Primeiro passo, vamos pôr assim. Eu acho que fica mais fácil. Escolhendo uma das equações, na verdade, né? Então, primeiro passo, vamos começar escolhendo uma das equações do sistema, que é a equação mais simples para isolar uma incógnita. Por que que eu coloquei uma incógnita? Que nesse exemplo, o ideal, obviamente, é a gente isolar o x. Mas, às vezes, no livro, em alguma atividade que a gente fizer, a gente tem a necessidade de começar isolando o y. Qual é a diferença? Nenhuma. No final, vamos encontrar o mesmo resultado. Porém, foi o que eu falei, o ideal é que a gente escolha uma das equações, né, a mais simples, a mais fácil de resolver, onde a incógnita não tenha número na frente, não tenha coeficiente. Então, eu vou colocar aqui, ó, eu vou escolher a primeira equação e vou isolar o x, vou colocar de azul, ok? Deixa eu colocar aqui maior. De onde a gente não sabe, pode ser essa resposta ou pode ser outra resposta também. Ó, peguei a primeira equação e vou deixar o x sozinho. Então, x é igual a 12 menos y, correto? Vamos ao segundo passo. Ai, tá de cinza, né? Vou colocar preto aqui e fica melhor para visualizar. Copia aí mais um pouco. Copia o primeiro passo, que aí nós vamos fazendo juntos.
Vamos lá, podemos ir para o segundo passo? Sabrina já copiou ali o exemplo? Que houve? Vamos lá. Vamos lá. Vamos para o segundo passo, ó. Oi? Ih, tá, caiu tudo aí. Segundo passo. Substituir. Já vou colocando aqui, tá? Substituir o valor de X encontrado na outra equação e determinar o valor da segunda hipótese. Tia, para mim travou. Você pode subir ele rapidinho? Travou? Vou subir, peraí. Em qual parte? Na parte aqui do método da substituição ou mais assim? Aqui mesmo? Fala, João. Obrigada. Tá. Pode descer. Não, eu subi aqui rapidinho só para ela copiar. Sabrina, você está em qual parte? Pode descer já. L, L. Onde eu botei agora? Não, eu olhei para Sabrina, aí fui falar com ela e falei, Sabrina? Vitória está copiando, abençoada, ou vai fazer um book, um álbum de fotos de matéria? E ótimo, não quero ver não. Já copiei, se quiser pode ir para baixo. É, tô esperando só a Ellen aqui. Ellen, quando chegar nessa partezinha aqui, você me fala, tá? Bom dia para quem chegou agora, Thiago. Nós estamos no caderno de matemática. Eu coloquei só uma pequena observação do que é
o sistema, né? Como que a gente determina a solução? E estou explicando aqui o método da substituição, tá? Então, pede alguém aí a primeira parte para que você possa copiar e acompanhar a turma. Gosta. Fala, Renan. Já chegou aqui, Hélio? Vamos lá, Elefante. Segundo passo. Substituir o valor de x encontrado na outra equação e determinar o valor da segunda incógnita. Então, o que que nós vamos fazer? A outra equação, 3x menos y igual a 20, correto? No primeiro passo, nós escolhemos a primeira equação e deixamos o x sozinho. No segundo passo, eu pego a outra equação, aquela que eu não escolhi, e no lugar do x, eu vou colocar o que eu achei no segundo passo. Por isso é o método da substituição. Eu pego esse valor aqui de x e vou substituir na outra equação. Então vai ficar 3 vezes. Quem é o x? 12 menos y. Aí já tem ali o menos y igual a 20. Tá vendo? Eu peguei o valor de x que nós achamos na primeira, no primeiro passo e substituí na outra equação no segundo passo. Então vamos lá. Primeiro passo, você escolhe uma das duas equações e deixa uma das incógnitas sozinhas. Vamos isolar. Então eu escolhi a primeira equação, deixei o x sozinho. No segundo passo, eu pego a outra equação, aquela que eu não escolhi, e no lugar do x eu coloco o que eu achei no primeiro passo. Se eu achei que o x é igual a 12 menos y, aonde tem o x aqui, ó, vou colocar de outra cor para identificar melhor, aonde tem o x eu coloco o que eu achei no primeiro passo. Aí agora eu faço a distributiva, vou resolver normalmente. Não. Letra para um lado, número para o outro, para determinar o valor do y. Então, ó, 3 vezes 12, 36, menos 3 vezes o y, 3y, menos y, igual a 20. Letra para um lado, número para o outro. O 36 passa para lá, menos 36. Resolve aí para mim qual e determina o valor do y no segundo passo. Vamos lá. Primeiro passo, escolhe uma equação, deixa o x sozinho. Segundo passo, pega outra equação. No lugar do x, vamos substituir os valores. Aí vai fazer a distributiva. Letra para um lado, número para o outro, e vamos determinar o valor do y. Obrigada.
Dá um tempinho, né? Tira essa cadeira daí para não ficar fazendo esse barulho toda hora. Vai cair de novo. Atrapalha. Vamos lá? Podemos aqui determinar o valor do Y? Vamos lá? Então, aqui, ó, menos 3, menos 1, são sinais iguais, a gente repete soma, eu tenho menos 4. Igual, 20 tira 36, 16, ok? Então, agora, como o coeficiente da letra, né? No caso aqui do Y, está negativo, nós vamos multiplicar essa equação por menos 1. Porque o coeficiente da incógnita, da letra, nunca pode ser negativo. O valor dela pode. Mas... Oi? Não, bota o menos 1 aqui para ficar bonito. Deixa eu passar para cá. Por conta do espaço. Espera aí. Botar a continuação aqui do lado, tá? Então, eu tenho aqui que 4y é igual a 16. Y é igual a 16 dividido para 4. Y é igual a 4. Já achamos o primeiro valor aqui. Sim. 8h20, querido. Vamos copiar esse segundo passo todo para que a gente possa fazer o terceiro e último passo. De novo, primeiro passo, escolhi uma equação, deixei o x sozinho. Segundo passo, peguei a outra equação. No lugar do x, eu coloquei o que eu achei no primeiro passo. Fiz a distributiva. Letra para um lado, número para o outro, achei que o y é igual a 4. Agora, eu preciso achar um valor exato para x. Porque x está ali, ó. X é igual a 12 menos y. 12 menos 4. No terceiro passo, nós vamos pegar novamente a equação do primeiro passo e substituir o valor do y que eu achei no segundo passo. Resumindo, gente, no sistema, se você errar o primeiro passo, automaticamente você vai errar tudo. Então, tem que ter muita atenção, porque um depende do outro. É uma resolução contínua, obviamente, né? Tia, mas no segundo passo, de onde você tirou esse 3? Da segunda equação aqui, ó. A segunda equação é 3x menos y igual a 20. Então, por isso que ficou 3 vezes o x menos y igual a 20. Entendeu? Essa equação aqui é a segunda equação, a que eu não escolhi. Oi? Vou ver. É? Vai. Três minutinhos para terminar de copiar o segundo passo, para que a gente possa ir para o terceiro passo, ok? São três passos.
No método da substituição. É. Importantíssima essa informação. Ela só falou para estudar mais, não é isso? Dois minutinhos, vamos lá. Já copiou tudo? Já copiou tudo, Renan? Mais uma vez, bom dia para quem está chegando agora. Estamos aqui no caderno, tem que pegar com alguém a primeira parte, tá? Então, vamos lá, ó. Terceiro passo. Todo mundo já copiou o segundo? No terceiro passo, vamos copiar agora. Pegar a equação formada no primeiro passo e substituir o valor da incógnita encontrada no segundo passo. Determinando assim o valor da outra incógnita. Então, ó, eu vou pegar a equação que eu achei no primeiro passo. E no lugar do Y, eu coloco quem eu achei. O Y é igual a 4. Então, X é igual a 12 menos 4. Então, o x é igual a
Três. Três, não, oito, desculpa. Quarto e último passo. Escrever o par ordenado. Que representa a solução do sistema. Então, aqui, ó, o valor de x e o valor, vou botar S, tá? S de solução igual. Você pode colocar entre chaves ou par ordenado mesmo entre parênteses, não tem problema. X que é 8, vírgula o Y que é 4. Copia aí para mim o terceiro e quarto passo. Copiando o terceiro e quarto passo. Não, o quarto passo é só para você verificar como que você tem que colocar a solução. A solução é sempre o valor de x, vírgula ou de y. Se colocar o contrário no exercício, na avaliação, vai estar errado. Tem certeza que eu vou errar isso. Oi? Isso. Tanto faz. A ordem, né? A primeiro, depois B. Podemos. Dois minutos, João, seu lugar abençoado. Bora, gente, vamos lá, porque eu vou falar sobre o método da adição. As chaves? É. Sim.
Não tem mais sem método da adição. Um minutinho aí para terminar. O que que houve, Renan? Perdeu o quê? Ah. Aniversário de quem? Sua irmã? Não trouxe nem uma imagem para mim, uma cena, nada? Nossa. Olha só, vou fazer a chamada enquanto finaliza, hein? Ana Bárbara. Presente. Ana Clara. Aqui. Arthur. Breno. Daniel, tá aí? Diana. Ellen. Gabriel Cabral. Gabriel Ribeiro. Gabriel Brandão. Júlia. João Gabriel. João Pedro. José. Presente, professora. Júlia Lima. Júlia Paixão. Kemily. Professora, oi. Cabral escreveu o presente lá no chat. E Kemily também. E já vou dar uma olhadinha. Tá ok. Obrigada. Pedro. Presente. Rafael. Rafaela. Rebeca. Renan. Presente. Sabrina. Stephanie, Tiago, Vitória, Yasmin e Lívia. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Daniel nem Diana, né? Dezoito, porque a Emily tá aí, tá? Rafael não está. Rafaela, sim. Stephanie, 25, está aí? Não. Nem Yasmin Rezende, né? Ok, vamos lá. Método da adição. Copia aí para mim. Método da adição. Não. Peraí, deixa eu pegar essa imagem aqui. Ah, aqui a imagem. X mais Y é igual a 18. X menos Y é igual a 0,4. Vamos dar um tempo. Está atrapalhando.
Coloca aí o sistema, só coloca as chaves para mim maior, por favor. X menos Y igual a 4. Vamos então ao primeiro passo. Primeiro passo do método da adição é eliminar uma das incógnitas e somar os termos que restaram determinando assim o valor de uma incógnita. Observação, Júlia e Vitória, dá um tempo. Vocês estão conversando demais. Vamos lá. Então, podemos eliminar a incógnita. Só podemos eliminar as incógnitas que são opostas. Olha só, eu coloquei essa observação que eu só posso eliminar uma das incógnitas quando elas são simétricas, ou seja, opostas. No caso desse exemplo, eu tenho x e x são iguais. O mais x e o menos y, eles são simétricos, eles são opostos, ok? Então, no caso desse exemplo, eu vou eliminar no primeiro passo o y, porque o y que é igual com sinais diferentes. Eu só posso eliminar a incógnita quando ela é igual a outra, porém com sinal oposto. Vitória, você quer explicar para mim? Tá difícil, a conversa o tempo inteiro, eu explicando e você conversando. Claro que você nunca conversa sozinha. Você está conversando sempre com alguém. Prosseguindo. Primeiro passo do método da adição, nós vamos eliminar uma das incógnitas para somar os outros termos. Eu não posso simplesmente escolher a incógnita que eu quiser. Eu tenho que analisar. Eu só posso eliminar a incógnita que é igual a outra com o sinal oposto. Por isso eu coloquei a observação. Então, no caso desse exemplo, eu vou eliminar o meu y. Eliminando o y, eu consigo, deixa eu fazer uma setinha aqui do que eu vou eliminar, eu consigo determinar o valor do x. Ó, eu vou eliminar o y na equação de cima e, obviamente, na equação de baixo também.
Sendo assim, eu consigo transformar esse sistema em uma adição, porque eu vou precisar somar os outros termos, né? Como está escrito ali no primeiro passo, temos que eliminar uma das incógnitas e somar os termos que restaram, determinando assim o valor de uma das incógnitas. Então, como eu eliminei o y, agora eu posso somar normalmente. Vou colocar aqui o sinalzinho de mais. E vou resolver. X mais x, eu vou ter 3x igual 18 mais 4, 22. Apertei errado. X mais X, 2X, igual 18 mais 4, 22. O Y, no primeiro passo, eu eliminei. Então, agora eu posso achar o valor de X, né? Então, X é igual a 22. O 2 está multiplicando, passa para lá, dividindo. O meu X é igual a 11. O método da adição, ele é mais rápido, tá? O método da substituição, ele tem um passo a mais. Ele tem o primeiro, segundo e terceiro passo. O método da adição, ele tem apenas dois passos. O primeiro e o segundo. No primeiro passo, como eu já falei, a gente pega o sistema e elimina uma das incógnitas. A gente sempre vai eliminar a incógnita com igual com sinais diferentes. Aí eu vou fazer ali x mais x igual a 2x, 18 mais 4 igual a 22. Com isso, eu já achei o valor de x, ok? 3 minutinhos aí para copiar, para que a gente possa fazer o segundo passo. Qualquer dúvida, só me perguntar. Semana que vem, né? A semana inteira nós vamos estar fazendo atividade referente a sistema, tanto no caderno quanto no livro. O restante é x igual. X é igual a 11. Aí, no segundo passo, eu vou achar o valor do y. Porque em todo o sistema, eu tenho que determinar o x e o y. Um minutinho aí para poder a gente subir o passo. Já copiou, João? Bora, tá acabando. Bom, estava acabando o método da substituição, agora já está acabando o da adição. Bora, João, copia logo para não ficar atrasado. Tá triste? Tá não. Tô feliz. Podemos subir mais um pouquinho? Segundo passo.
Segundo passo, escolhemos uma das equações do sistema para substituir falou da incógnita encontrada. Fala, Renan. Mônaco. Vamos lá. No segundo passo, nós vamos escolher uma das equações do sistema para substituir o valor da incógnita do primeiro passo e assim determinar a incógnita. O ideal é que você escolha sempre a equação que esteja fazendo uma adição, que fica mais fácil. Porém, se você escolher a outra, também não tem problema. Fazendo corretamente, vamos encontrar o mesmo valor. Ok? Vamos lá. Copia essa parte aí do primeiro passo e a observação, por favor, para eu poder subir aqui a página. Já copiou o primeiro passo e a observação, João? Copia logo a observação para eu poder subir aqui a página. Faz bicho. Vamos lá, eu vou escolher a primeira equação, né, que está somando e está dizendo que x mais y é igual a 18. Sendo que o x, né, o x, nós já sabemos que é 11. Então, onde tem x, eu vou colocar o 11 para resolver. Aí eu faço letra para um lado, letra para o outro, normalmente, para a gente determinar o valor de x. Deixa eu chegar aqui para cima.
Chegar aqui para cima, peraí. Espera aí, só um minutinho que eu estou arrumando aqui para colocar a última parte. Aí, olha só. Segundo passo, né? Nós pegamos ali a equação. A primeira, no lugar do x, é substituir o que eu achei no primeiro passo. O x é igual a 11, então ficou 11 mais y é igual a 18. Como eu tenho que determinar o valor do y? Y é igual a 18 menos 11. Y é igual a 7. Vamos lá. Vamos lá, copia aí, por favor, para a gente colocar o nosso par ordenado, que representa aí esse sistema. Vamos lá, 2 minutinhos. João, não senta direito, João, a gente vai se machucar. Pelo amor de Deus. A mochila no chão aí. Se organiza direitinho na sua carteira. Espera, João, senta aí direitinho. Podemos, posso subir, João? Senta corretamente. Você está com uma perna de um lado, outra perna do outro. Daqui a pouco se machuca. Já copiou aí a resolução do primeiro passo para subir a página? Então, ó, terceiro passo, vou colocar aqui na outra página. Pode.
Então, ó, conjunto de solução, no caso aqui, o x é igual a 11 e o y é igual a 7. Ok? Colocando aqui, ó, de vermelho a resposta final. Vamos lá, quem ainda está copiando o segundo passo. Três minutinhos. Julia, você pode pegar o meu livro para mim, por favor? Do oitavo que está lá no armário. Vamos lá, nós vamos encerrar o caderno daqui a um minutinho para a gente poder fazer a atividade no livro, tá? Módulo 4. 9 e 10. Deixa o quê? Não, já acabamos aqui. Agora é no livro mesmo. Obrigada. Meio minuto, hein? Vamos lá. Todo mundo já finalizou, já terminou de copiar? Mais um minutinho. Para quem já terminou, já pode abrir na página 123. Nós vamos aí fazer a letra A. Módulo 4, matemática, módulo 4. Não, tá ótimo. Vamos lá, posso finalizar aqui? Vamos ao livro. Vou colocar aqui no chat, ó, módulo 4, página 123, tá? Ninguém merece, né? Oi, 123. Módulo 4, página 123. Vai dar só para a gente fazer a letra A? Não tem problema, que aí na segunda-feira a gente faz o restante. 123.
Letra A. Olha só, vamos resolver pelo método da substituição. Vou fazer junto com vocês, tá? Então, ó, o primeiro passo, nós vamos escolher uma das duas e deixar uma letra sozinha. Lembra aquela dica que o ideal é você escolher a equação mais simples, onde a letra não tenha número na frente? Então, o ideal é que você escolha a segunda equação. Aí, nós vamos deixar uma letra sozinha. Também, o ideal é você deixar a letra que não tem número na frente. Então, no caso desse exemplo, é mais adequado que você deixe o Y sozinho. Então, Y é igual a 12 menos 2x. De novo, método da substituição, primeiro passo, escolhe uma das duas equações. E deixa uma incógnita sozinha. Sempre escolha a equação mais simples e sempre deixe sozinho, né? Isole a incógnita que não tenha coeficiente, que não tenha número na frente dela. Então, o primeiro passo já fizemos. Segundo passo, eu pego a equação que eu não escolhi. E no lugar do Y, eu coloco 12 menos 2x. Então, vai ficar 4x mais 3 vezes o 12 menos 2x. Isso tudo igual a 30. Então, olha só, de novo. Onde tinha o y, eu coloquei o que eu achei no primeiro passo. Aí, agora temos que fazer a distributiva para determinar o valor de x. Obviamente, durante a semana que vem, nós vamos treinar bastante resolução de sistemas, tá? Vamos treinar, no caderno e depois a gente continua fazendo no livro. Vamos fazer isso logo, logo. Vamos lá, copia aí para a gente fazer o segundo passo. Quem já copiou, pode fazer distributiva, letra para um lado, número para o outro para achar o x. Pode. Não, eu vou, já vou embora. Obrigada. Vamos lá. 4x tem aula minha, segunda. Aí tem que trazer, o livro e o caderno de matemática. Fiz a distributiva, letra para um lado, número para o outro. Vai ficar 4x menos 6x igual a 30 menos 36. Deixa eu pegar aqui para cima. 4 tira 6, 2x. 30 tira 36, 6. Mesmo caso quando o coeficiente do x é negativo, multiplica por menos 1. Parecido com o exemplo do caderno. Então, 2x é igual a 6. X é igual a 6 dividido para 2. X é igual a 3. Agora que eu já achei o x, eu vou colocar aqui do lado o meu y, tá? Eu não tenho mais espaço ali. Então, terceiro passo, pego a equação do primeiro, y é igual a 12 menos 2x, e
E aonde tem o X, eu coloco o que eu achei. Deixa eu botar esse Y mais para cima aqui. É. X é igual a 3. No terceiro passo, eu pego a equação do primeiro, aonde tem X, eu coloco 3 para eu achar o Y. Vamos lá. Y é igual a 12 menos 2 vezes 3. Porque nós achamos que o x é 3. Então, Y é igual a 12 menos 2 vezes 3, 6. Primeira multiplicação. Então, meu Y é igual a 6. Fala, querido. É, mas nem sempre dá para ir pela lógica, né? Então, o ideal é que a gente saiba fazer mesmo. Então, para ordenado da letra A, 3, que é o X, vírgula 6, que é o Y. Ok? 2 minutinhos aí, a 3, para terminar de copiar. Na segunda-feira, a gente faz a letra B e a letra C. É, espera só a Ellen voltar. Só copiar, gente. Já copiou, João Pedro? Vamos lá, um minutinho para terminar de copiar, que eu vou interromper o compartilhamento. Lembrando, esse conteúdo de sistema, método da adição e substituição, é o conteúdo da nossa prova. Então, nós vamos fazer atividades no livro, no caderno, semana que vem. E na outra semana, a gente faz uma revisão geral, tá? Temos tempo suficiente para treinar sistema para que vocês tirem uma boa nota. Obviamente, né, quem acompanha, tira dúvida e faz os deveres, né? Não adianta passar e a pessoa não fazer. Senta, abençoada. Vou interromper aqui o compartilhamento. Todo mundo já copiou? Beijinhos, até segunda-feira. Bom final de semana. Tchau.